Bom dia, querido irmão. Eu vou escrever mais, eu vou gravar aqui mais um videozinho. Esse vídeo agora vou falar de uma guerreira muito valente, que foi muito aplaudida pela igreja, que foi muito perseguida pela igreja católica e morreu queimada na fogueira, que é a Joana d'Arc. Deu o título assim: A morte de Joana d'Arc queimada viva na fogueira. Veja você que coisa. Quando falamos de crença, não podemos ter engano. Quando duvidar da fé, não adianta fazer plano nas ruas, em casa ou no parque, porque a Joana d'Arc foi morta pela Guerra dos 100 Anos. Quando a Bíblia foi escrita, há mais de 100 anos se passou, com a Revolução dos Cristãos, o governo se formou. Joana d'Arc era guerreira e na frente das trincheiras a batalha liderou. Com a força do seu exército, o governo se elegeu, mas a força da Inglaterra isso nunca entendeu. Com o apoio das cruzadas, queria ela condenada, isso logo aconteceu. E lhe imputaram a ela diversas acusações, por vestir roupas de homem e incentivar os cristãos, lutar contra as cruzadas, levando a sua espada contra o reino da nação. Deus deu a Joana d'Arc divina sabedoria, ela sendo analfabeta, mas mais de tudo ela sabia. Os sonhos que Deus revelava, eles não acreditavam, lhe acusavam de heresia. Na verdade, ela era analfabeta, mas Deus dava muitos sonhos para ela, e ela, através dos sonhos que Deus revelava para ela, ela aprendeu, ela sabia de tudo. Mas a Igreja Católica, na época, né, com as cruzadas que via perseguindo os cristãos, não acreditavam e acusaram ela de heresia. Heresia é o quê? É macumbeiro, feiticeiro, essas coisas, né? E essas pessoas dizem que para se libertar do mal tinha que ser queimada. Então eles queimavam muitos cristãos assim, nessa época, a Igreja Católica, né? Aí, continuando. E sendo capturada pela Igreja Católica, junto com a Inglaterra, numa agressão cronológica, com toda essa confusão, convencendo os cristãos pela Igreja, condenando os cristãos pela Igreja Católica. Tratada por infração grave, Bispo Pedro a condenou para ser queimada viva. Muita gente se formou, pegando muita madeira, formaram ali uma fogueira e a guerreira se calou. Essa era a Joana d'Arc, mulher sempre verdadeira, para defender os cristãos, se tornou uma guerreira, nunca desistiu dos seus, honrando o nome de Deus, foi queimada na fogueira. Pois é, isso aconteceu em 31 de 1914. Ela ajudou a eleger o governo da França, né, com o apoio dos cristãos. O governo da Inglaterra não aceitou isso, que ele tinha feito aliança com a Igreja Católica, e a Igreja Católica nessa época estava liderando contra os cristãos. Isso foi isso que aconteceu com a nossa guerreira Joana d'Arc, infelizmente. Bom dia.